Oi, pessoal, aqui é a Fran, e como a gente combinou na comunidade, foi prometido por mim ensinar para vocês uma receita nova de cupcake. Vocês escolheram a receita de nhá Benta, então agora eu vou mostrar essa receita deliciosa para vocês, tá? Então anotem os ingredientes. Vocês vão precisar de 2 xícaras de farinha de trigo peneiradas. Eu estou usando uma peneira nova que eu ganhei da New Chic. Vou deixar o link aqui na descrição se vocês quiserem adquirir esse produto, tá? 1 xícara de açúcar refinado, mais 1 xícara de chocolate em pó, 1 xícara de leite. Eu estou usando 1/2 xícara de manteiga derretida, mas pode ser 1/2 xícara de óleo. É que uma seguidora me pediu para fazer o teste dessa massa com manteiga e eu aproveitei para fazer o teste, tá, pessoal? Vocês vão precisar de 2 ovos, 1 colher de chá de essência de baunilha. Agora é só misturar até tudo ficar muito bem misturadinho. Para finalizar, vocês acrescentam 1/2 colher de chá de bicarbonato de sódio e mais 2 colheres de chá de fermento em pó. Eu já mostrei para vocês aqui no canal como que eu coloco os meus cupcakes para assar. Eu tenho essas forminhas de empada e eu sempre encho a forminha até pela metade, porque essa massa ela cresce bastante. Então, se vocês forem fazer em casa, não precisa encher muito, enche somente até a metade. E a gente vai assar em forno pré-aquecido a 180 graus e fica de olho, porque ele assa mais ou menos em 15, 18 minutos, tá bom? E a receita do nosso merengue é 1/2 xícara de claras para 1 xícara de açúcar. Se vocês precisarem fazer em grande quantidade, coloquem 1 xícara de claras para 2 xícaras de açúcar, ok? E tem que mexer o tempo todo, tá, pessoal? Enquanto estiver no fogo. E para a gente descobrir qual é o momento certo de tirar essa mistura do fogo, vocês vão colocando o dedo assim e tenta ver se tem algum gruminho de açúcar. Quando o açúcar tiver derretido completamente, está na hora de passar a nossa mistura para a batedeira. E depois que o nosso merengue já tenha obtido aí uma boa consistência, a gente vai acrescentar um pouquinho de raspas de limão e também o suco de meio limão para dar um gostinho um pouquinho mais azedinho, já que o merengue é doce, mas fica muito gostoso. Se vocês não quiserem, não precisa colocar. E também, se quiserem, podem colocar baunilha ou alguma outra essência da sua preferência. E agora, com os nossos cupcakes já frios, vamos retirar o miolinho com uma faca, que é super fácil, e vamos para a montagem do nosso cupcake. O que eu quero explicar para vocês aqui é que quem não tem bico de confeitar pode usar um saco de manga de confeitar cortando a pontinha, que vai fazer o mesmo efeito. Se você não tem manga de confeitar, não tem problema, utiliza aquele saquinho do açúcar refinado ou saquinho da farinha de trigo, que também dá certo, tá, pessoal?
Eu derreti 300 gramas de chocolate meio amargo, cobertura. Por quê? Porque a cobertura ela vai secar, não vai derreter depois, não precisa de temperagem, tá? Então, se vocês quiserem usar chocolate nobre, precisa fazer a temperagem. Tem que ser um processo bem rápido, mergulhar o cupcake nesse chocolate e tirar, porque senão a cobertura pode cair lá dentro. Então, coloca, dá uma giradinha, tira rápido e dá uma arrumada no cupcake. E é assim mesmo, pessoal. Não precisa se preocupar, porque não é muito fácil, mas também não é tão difícil. Lembrando, pessoal, que o copo não pode ser muito baixo, tá? Tem que ser um copo mais alto e um pouquinho mais largo. Que delícia! Só de olhar o vídeo já me dá vontade de comer de novo. O sabor do limão fica um pouquinho acentuado e fica muito gostoso. E se vocês deixarem ele na geladeira, fica ainda melhor, tá? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixe o like de vocês. Compartilhe essa receita com os amigos de vocês nas redes sociais. E se vocês ainda não sabem, Flor de Farinha tem Instagram. Me segue lá no Instagram, é flordefarinha.canal. E a gente se vê em breve. Até mais!